A realização desse conteúdo é graças aos nossos parceiros mal Utilizando o código DG20 no site, você tem desconto de 20% na compra de qualquer software, incluindo o Windows 10 Professional Original, por um preço inacreditável. Além de ativação rápida, você tem várias formas de pagamento, inclusive Bitcoin. Bem-vindos ao Detona do Geek, esse é o HardTech. Aqui a gente dá uma escovada de bits nesse programa do canal. Nosso objeto de estudo hoje é Stray, o jogo Jogo do Gatinho, um jogo que hypou a galera assim que foi anunciado. É claro, é óbvio é lógico, não podia ser diferente. Todo mundo ama gatinhos. Se você não ama o gatinho, você tem algum problema. Mas, no geral, todo mundo ama gatinhos. Ele é desenvolvido pela Blue 12 e também é desenvolvido dentro do motor gráfico um Real Engine 4. Esse jogo está sendo distribuído exclusivamente para consoles no PlayStation 5, mas também existe a sua versão de PC. No PlayStation 5, aquele preço. Salgadinho de console na Steam aí, um pouquinho mais de 60 reais, super acessível. No entanto, é claro, é óbvio. É lógico Ele também viabiliza o primeiro Day One do novo serviço da PlayStation Plus. Então, a partir do PlayStation Plus extra, Deluxe e tudo mais, você já pode ter aí o aproveitamento de Stray. A gente comparou as versões gráficas e também as contagens de FPS, detalhes impressionantes e bem legais para você desse game. Game. Já é importante estabelecer logo de cara que esse título é o primeiro título do estúdio, é um estúdio indie, não é um estúdio PlayStation, então a gente vai manter o peso da análise de acordo com a infraestrutura. E nesse quesito, mesmo pensando em baixo orçamento para o desenvolvimento de um game, Stray manda muito bem. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha essa informação. Se achou legal, se achou da hora. Se gostou demais, deixa o valeu. Ou pode apoiar a gente no Padrim ou também através do nosso Pix. Está tudo na descrição. Ajude o canal de Tolando Week a manter esse trabalho. Vamos direto ao assunto: vamos comparar a Playstation 5 com a Playstation 4. Na tela você já está vendo algumas coisas iniciais. Fique tranquilo, não contém spoiler. Isso é tudo inicial do jogo. A gente toma muito cuidado para que você não tenha conhecimento do enredo e nem de mecânicas mais explorativas. Você já pode verificar aí a fofura de Stray dentro da plataforma PlayStation 4 e PlayStation 5. O ganho do PlayStation 5 absolutamente é grande no modo de resolução e é claro é óbvio é lógico no sentido de FPS também. O jogo ele tá bem Distribuído e graficamente ele tem similaridade entre as duas versões, mas como eu disse, a resolução faz muita diferença, principalmente no fator de visualização. Eu sei que muita gente está assistindo esse vídeo em 1080p, mesmo que ele seja disponibilizado em 4K, mas para isso a gente coloca um pouquinho de zoom na tela e você percebe o quanto de temporal ante eles e trabalhando mais arduamente existe do PlayStation 4: um embaçamento. Maior e isso afeta bastante a sombra, a oclusão, afeta o sistema de iluminação mesmo que não for muito. Você vai ver um pouquinho mais à frente, mas principalmente o seu poder de visualização. O jogo mantém uma estrutura de polígonos muito parecida entre as duas versões. No entanto, o PlayStation 5 claramente dá uma surra quando nós colocamos em Aida Contornos. É logo quando o gatinho sofre o terrível acidente que coloca aí no mundo que a galera tá falando que é meio cyberpunk, mas só porque tem nenhum, não é cyberpunk não. Não vai nessa ideia não e nem por isso o jogo deixa de ser divertido. No entanto, você já verifica aí a contagem de detalhes na malha 3D muito superior no lado do do PlayStation 5 Antes da a gente continuar a parte gráfica, a parte de comparação, eu sei que você está querendo saber do FPS Frame Rate na tela agora. A versão do PlayStation 4 alcança sólidos 34 por segundo apresentados para você. Em nenhum momento o jogo apresentou nenhum tipo de bug, glitch ou qualquer coisa que nos fez cair o FPS em si. Ele mantém uma estabilidade muito boa em todos os seus sentidos. É um jogo leve tanto no console quanto no PC também, mas com uma apresentação visual e uma direção artística. Muito, muito... Boa! Olhando no PlayStation 5 agora, você verifica também o firmamento, mas de uma questão muito melhor e superior no mínimo dobro. Ou seja, 60 quadros por segundo você estabelece aí dentro da contagem que nós medimos e você verifica que, mesmo em momentos de ação, o jogo segura muito bem, mantém toda a sua infraestrutura de movimentação, animação e a é claro, é, óbvio, é lógico, visual effects e os sistemas de iluminação. Que eles variam entre iluminação global no território. Externo, no onde o gatinho está, e aí lá e dentro, né na parte que ele está correndo desses bichinhos que eu apelidei carinhosamente de pulgões, ele deve estar tá aí, é, ele tá numa iluminação estática, então tudo segura muito bem. Comparando os dois lado a lado, na mesma cena de movimentação de ação de os pulgão estão querendo catar o nosso gatinho, você verifica aí que tá tudo redondo. 30, 60 como deve ser. Voltando para a comparação, como eu disse, tudo se molda muito em relação à resolução, e é claro, o FPS que vocês viram que dobra. Na versão do PlayStation 5 está rodando em 4K, na versão do PlayStation 4 está rodando em 1080p. O sistema de iluminação modifica muito com isso. A gente dá uma olhada em aí da luz e dá uma verificada no sistema de iluminação como tem uma ligeira melhora no PlayStation 5. Literalmente, pela contagem de pixels maiores que a versão apresenta, traz para gente uma propagação da luz muito mais realista, muito mais imersiva. No entanto, também não é muito, muito assim. Como você pode ver também na versão do PlayStation 4, segura muito bem. Realmente, as duas versões estão basicamente no seu 0 e 1, um, baseado em resolução e, é claro, também no FPS agora é o momento que eu tiro um pouquinho da tela e falo, que a galera fala, ah, mas é só resolução FPS, então tá tranquilo, não isso dá muita diferença visual como vocês viram, deixa eu colocar de novo pra você, no fator de zoom e dá uma olhada no gatinho, o temporal anti-aliasing que o Playstation 4 oferta por cima do Playstation 5 exatamente, muita granulação na tela, muito ruído na tela muita deformação visual isso é claro, é óbvio, é lógico dentro de um formato de 1080p acaba sendo menor agressivo aos seus olhos, mas se você está jogando o seu PlayStation 4 em 4K, você vai sofrer sim uma agressão provocada por esse temporal anti eles e uma contagem maior de pixels brancos. Definitivamente agora, para você entender as diferenças entre uma versão e outra e principalmente o ganho absoluto, a gente converte toda essa ideia em shaders em cores únicas, né? Ou seja, shaders únicos pintando na tela. E aí você vê que o PlayStation 5 passa por cima como se fosse um trator escorregando sobre o PlayStation 4, que é basicamente na contagem de AID da cores. Verificando essa análise aí, você também enxerga toda essa modificação de melhor qualidade, maior contagem de pixels, melhor resolução, maior nitidez, um pouquinho mais de fog do lado do PlayStation 5, e é claro, é óbvio é lógico resultando numa versão muito superior. Mesmo que Stray, dado que seja um jogo indie com pouca infraestrutura, não apresenta tecnologias ultra inovadoras de nova geração, no PlayStation 5 a vantagem é grande sim, não é pequena não. Outra vantagem do PlayStation 5 dentro de Stray são os gatilhos adaptivos, que funcionam muito bem durante as ações do game, durante as mecânicas propostas. Stray ele é basicamente um puzzle de tela com um survival de leve, não é um survival de terror ou aquele survival que é desesperador, mas ele tem um pouco survival também. A mecânica se tornou extremamente atraente. O jogo era para ser simplesmente um jogo simples e comum, como qualquer outro puzzle de tela que aparece todos os dias diante a nossos olhos. No entanto, estabelecer o gatinho ali mudou completamente o sistema do jogo, mudou a atmosfera do jogo, mudou exatamente o comportamento do player e o quanto ele gosta de avançar nas telas. O jogo peca um pouquinho, talvez essa palavra seja um pouco forte. PK, como eu disse, é um estúdio que inicia suas atividades e de maneira até brilhante pela inovação que ele traz dentro do personagem protagonista que é o gatinho. Mas faltou um pouquinho mais de zelo dentro das mecânicas que o próprio gato poderia oferecer. O estúdio, por exemplo, poderia colocar algumas mecânicas defensivas, principalmente quando esses pulgões vêm atrás da gente. Gatos geralmente dão pulos, arranham e dão voadoras no ar. Isso poderia até virar aí uma, um action em slow motion dentro da ação. É claro, é óbvio é lógico também. Existem algumas mecânicas como ele arranha as coisas, mas ela é útil para alguns detalhes do jogo, não vou dar spoiler, mas ela acaba sendo apenas uma atmosfera para você sentir o gatinho. A tomar água poder, poderia também fazer com que o gatinho aumentasse a vida, aumentasse os poderizinhos Mas existe sim uma mecânica evolutiva, existem acessórios. Que que seu gatinho usa. E os caras mandaram muito bem no sistema de animação, porque é extremamente difícil e gato tem uma precisão, agilidade e suavidade muito grande. E isso conseguiu ser representado no jogo. Até mesmo nessa cena que você pode ver aí, que o gatinho coloca aí uma roupinha, uma mochila e ele começa a andar torto. Isso é muito real, eu tenho um gato, toda vez que ele coloca a roupinha no frio, ele perde o equilíbrio e ele se sente preso e ele anda como se tivesse Sei lá, com algum problema físico. Os caras representaram bem. O gatinho sim. Esperando essas evoluções e coisas que faltaram, talvez aí numa sequência. Eu tenho certeza que esse jogo fará bastante sucesso e a galera que curte aí uma aventura, uma fofura, e é claro, é óbvio é lógico, um puzzle, tá bem servido com Stray. Talvez não seja a sua praia, então pula, porque tá chegando muita coisa por aí também. Deixa o like, se inscreve no canal, dá o apoio pro Detonador totally que manter esses conteúdos. Eu sou o God Kose, e até a próxima.